direita, aí até lá, aí pode ir. É mesmo, é? Mas o senhor quando é por lá? Ando. Vem pra lá. Ah, assim, assim, é mais fim de tarde quando vai lá pra o pessoal, né? É, pronto, depois de amanhã tô lá. De manhã cada BRA e à tarde por causa do... Por causa do voo do Correio, sabe? Sim. Mais aí. Aí.
Estatal.
Tchau.